vamos ao momento Tribuna da Massa versão salada mista, ok? Tá. Então vamos lá. Para, Lorena. É isso aí, pessoal. Mais um Salada Mista na área. Isso mesmo. Vim com a gente até o final do programa, também legal. É isso aí. Vamos lá, então. Já vamos começar segunda-feira com a charada com o Rony. O que o instrutor de autoescola foi fazer num show de forró? Eu confesso que vocês já viram essa aí por aí. Hã? Ah, eu não sei não. Já viram essa aí por aí? Não, eu tenho certeza que eu não vi. Você sabe? Não. Tenho certeza que eu não vi por aí. Ela é bem assim. Tem certeza? Então você sabe. Conhecida não, do não pessoal. Não, não faço a menor ideia. Você tá falando, afirma, eu nunca vi por aí. Ué, eu não sei a resposta, então eu não sei. Ei, Rafael, o que você acha? Ó, eu não sei, mas o que eu sei é que o Lourinho quase ficou desempregado esses dias aí. É mesmo? Mal conseguiu emprego. O que aconteceu? Pois é, meu Deus do céu. E a gente tá gravando hoje no dia que vai pro ar o programa. E a gente não sabe se teremos, né? Porque ele vai, né? Enfim. Tá melhor já. Não, o pessoal assusta a gente. Quase consegui emprego e perdeu, hein? Quase perdi. Mas estamos na torcida na feira, tá tudo certo. Mais gravações em frente aí. Bom, até a gravação desse momento tava tudo ok com ele no hospital, tá, gente? É, exatamente. É verdade. Não, quando eu falei assim, não sabe se teremos. O programa foi pro ar e o cara. Né? É, não. Deu tchau, obrigado, Amém. Vamos lá, então, Bruna, o que você traz pra nós? Tá, seguinte, hoje eu vou começar com algo. Perdeu o emprego? Que horror. Hoje eu vou começar com algo que todo mundo já passou alguma vez na vida, até mesmo o seu Rafael. Uhum. Quem nunca precisou, né, chamar um prestador de serviço depois de algo quebrar e na hora que recebeu, né, aquele orçamento do conserto, levou um tremendo de um susto e às vezes teve até vontade de enganar, esse profissional. Todo mundo, né? Só que teve um homem aí que não só não aceitou muito bem, né, o orçamento que recebeu, como tomou uma atitude digna de tribuna da massa. E eu espero do fundo do meu coração que ninguém, né, tente fazer igual, mas no final do programa eu vou explicar pra vocês. Não, é aquele negócio, né? A gente olha pedreiro assim, você vai fazer o orçamento com ele e tal, não sei o quê. Quando ele traz o orçamento, você vê que quem é pobre é você e não pedreiro. Exatamente. Que, pelo amor de Deus. Pedreiro tem dinheiro. Pedreiro tem dinheiro, rapaz. Só mão de obra do cara ali, olha. O que acontece? Eu conheço os pedreiros que eles falam assim, eu falo assim, ô, meu amigo, você não vai pra tua casa? É feriado, tá trabalhando dia de feriado. Ele fala, não, se eu for pra casa, amanhã me dá serviço lá. Trabalho de graça? Daí ele fala, ela não ganha. Meu Deus. Não, realmente, cara. A gente vê eles naquele carrinho velho, aquilo tem indignação. É, tudo. Tudo. Tem carro zero, cortado. Só chega ali na frente, você fala, dá uma de humilde. Fala que sou mestre de obra. Bom, vamos pro Salada Cook? Bora. Bora, então. É, o Salada Cook no ar, né? Bom. Olha o ladrinho ali, essa semana retrasada. Cara. E daí, que se lascou na semana passada, que eu fiquei sabendo que o pessoal da produção tava achando que eu tava com sorte, era pra mim cair na primeira e não deu certo. Viu? Você sabe que se você queimasse no fim do ano, né? Que mentira, gente. Final do ano, o Papai Noel tá vendo, tá? Você não vai ganhar presente. É mentira, você não foi nada. Lá espiar aqui. Bom. Tá, vai. Quem? Tá. Faça quem tava no 3? Eu não sei se vocês escolheram. Sim, eu troquei pelo 3. É, os lindos escolhem o que eles querem. Eu, coitada de mim. Não, meu pé, não fiz nada, eu não fiz nada. Tá? A gente não vai lá olhar. Ai, palhaçada. Para de escolher, Lourinho. Não. Ai, opa, já caiu a minha. Eu tirei, caiu 2. Posso escolher qual? Não, a primeira. Ou você pegou o 3. Sai fora. Eu fiz o curso de mágica. Sai fora. Eu fiz o curso de mágica. Dedos rápidos. Pegou o 3. Tá bom, beleza. Deixa. Ai, nossa, roubou. Caramba, não tá vindo. Veio a dois. Cara, a Bruna não tá crescendo. Viu como Deus é justo? É justo. Vocês querem me gongar, mas é justo. Aqui não. Meu pai é forte. Passada. Sai fora. Não. Viu? Não, mas relaxa. Eu já notei uma coisa. O que você notou? Ai, conta pra gente o que você notou. Sabe o que eu notei? A Bruna vai no mercadão e ela vai com uma cabeça, tipo, hoje vai ser coisa do mar. Aí tem negócio do polvo, tem negócio da alga. Então, se preparem aí. Tá, Você que se prepare, É, mas já reparou que é daqui pra cá, né? Que é do mar, né? É. Aqui é do Rei das Tortas. É, exatamente. Tá, então. Tchanã! Caramba! Olhem, pessoal de casa. O vinhetinho é boa. Tome. Ele gosta. É um refrigerante de kiwi.
ver se é gosto que eu gosto. Que cor que é? Não, linda. Transparente. É cor de kiwi. É peludo por fora? Vamos lá. Não. É, acho que parece que deu umas friapinhas ali no meio do... kiwi, né? Tome. Olha, não é ruim, mas não é o que eu falaria. Caramba, quero tomar o resto da minha vida esse negócio desse. Não, mulher, não, não. Você não iria na maquininha? Jamais. Não, mas não é ruim, mas também não é bom. Então, tá. Número um, começamos assim. Uma perda de tempo. Tomou suco de fruta que é peludo por fora. Primeira vez que vejo um kiwi, velho. Ué, é flor? Eu adoro. Ah, vai ter que comer. Flor comestível? Viu? Ai. Isso aí pode dar um... Essa semana... Não, essa Viu, semana... Essa semana... Não, o que foi assim? Você vai comer mesmo? Come! Come! Vai ter que tirar o calinho ou come tudo isso aí? Ah, legal, vocês compram as coisas e não sabem como comer! Come tudo! Vou tirar isso aqui! Ah, é que tem um galinho, né, pra quem vai comer a ponta toda? Pior que eu fui num casamento uma vez que era flores comestíveis. Não é bom, eu já comi uma pizza de rosas, não é bom. Pizza de rosa? É, já comi uma pizza de rosa, não é bom. Gosto de planta mesmo. Teve um índio que comeu semana passada. Olha, eu não sei se você... Ai, que delícia. Ai, amargo. Que delícia. A ver, em cima ali, ó. É bem amargo. Ai, ai. Você tem certeza? Que gostoso. Comeu o botão? Comeu o plano? Comi. Exatamente. Comi o botão. Pelo amor de Deus. Pelo amor de Deus, cara. Não é bom, é muito amargo. Ruim. Beleza. A gente com limãozinho e sal, vai. Não, vai qualquer marca com limão. Que isso? A selga em conserva. Vai lá, Lorino. Ai, que delícia. Peraí, Lorino. Tem um biscoito da sorte aqui. Vamos ver qual que é a tua sorte. Você vai... Come. Ó, vamos ver. Eu ouvi dizer que é muito ruim. A Lorino vai vomitar no programa. Deu aqui. Olha aqui. É picante, muito É, não ruim. Funciona, quem falou que é... Nossa, deixa eu ver o que tá falando, de verdade. O bom pensamento deve ser seguido de uma boa ação. É, teve boa ação. E aí, ó, exatamente. Não, quis me criticar injustamente, tá? No número 3, comendo essa coisa ruim. Receba. Bem feito. Que delícia. Hoje eu gostei. Come mais um pouquinho. Não. Eu tô comendo biscoito da sorte, ó. Quer passar o gosto aí? Pode? Ai, meu Deus. Gente, fica complicando com a mente. Não sai daí. Em que ano foi expedida a primeira multa de velocidade? 1840, 1896, 1909 ou 1929? Resposta B, em 1896. Então, pessoal, foi em 1896, na Inglaterra, a primeira multa por excesso de velocidade. E a última foi a minha ontem. Então não foi que a minha foi de manhã aqui na Então pronto. Só pra vocês terem uma ideia, o automóvel estava a 13 km por hora. Olha, que velocidade incrível, né? Rapaz, e o local, a área, só podia no máximo 3 km por hora. É a área calma. É. Pois é. Então esse é o carro. Mano, né? Esse é o carro que tá ultrapassando o limite de velocidade. E aí, detalhe pequeno: o policial que aplicou a multa estava de bicicleta. Ah, é? Conseguiu alcançar pelo menos, então. 13 km por hora, o que se faz com 13 km por hora? Você não tem. É que antigamente, né, os carros tinham um cavalo de potência, dois no máximo. É, o Citroën é aquele segundozinho que foi o primeiro carro a ter 2 cavalos de potência. Por isso que é duas flechinhas pra cima. E o primeiro carro a estragar a lâmpada todo dia. Não, pelo amor de Deus. E o leque, é carro francês e que os... Calma. Gente, eu não tô falando... Ai, aquela lanterninha de trás. Não, eu tô falando mal dos donos do carro. Eu não tô ensinando. Falando mesmo. Nossa, que horror. Não, o problema é que é uma lanterninha traseira. Meu que, Deus. Aquele cibier traseiro que os caras ligam de noite, que é pra quando tá neblina. Pois é. Só vi carro francês ligado aquela nesse troço. Sempre comprar duas e chama no porta-luva já pra casa. Não, dá um tiro, então. Meu Deus. Vontade de dar um bom. É, começando férias aí, daqui a pouco vai começar. As estradas lotadas. Já tá. Ai, aquela lanterninha ligada, meu Deus. Já tá. Já tá. Me dá uma raiva é do cara que vende o carro que não ensina. Exatamente. Tem certeza? Desabafou?
Pronto. Eu tô quase vendo, tô igual esse cara aí. Eu tô vendo. O que é o tribuna? Então é o seguinte, vamos ao momento tribuna da massa versão salada mista, tá. Ok? Então vamos lá. Para, Lorena. Ele quer vir aqui divulgar o negócio dele da votação, viu? Ah, verdade. Então já foi, né? Já foi. Eu não sei, tô por fora. Eu quero ir lá no salada. Tá, enfim, depois de um cano estourar e alagar a casa toda lá no interior da Espanha, o proprietário decidiu chamar quem? Um encanador, obviamente. E após minutos de uma análise minuciosa, esse profissional passou o orçamento do conserto. Só que o proprietário não gostou muito não, tá? Tanto que logo depois ele sacou uma arma e coagiu o profissional a baixar o preço, já que segundo ele, isso era praticamente um assalto. Pois é, gente, só que com o susto, o encanador gritou por socorro e os vizinhos que ouviram acabaram chamando a polícia. E mesmo com os apelos dos policiais, o estressadão aí se recusou a libertar o rapaz. Porém, gente, um detalhe chamou a atenção dos policiais durante a negociação. A arma desse espanhol era de brinquedo. Ou seja, gente, era só invadir, né, e libertar o refém. Pois bem, então, né, assim foi feito. E agora, o perturbado aí vai responder por sequestro e cárcere privado e pode passar mais de 10 anos na prisão. Aí, ó, viu? Quer tomar atitude que não deve. Sorte que a arma era de brinquedo, podia ter acontecido uma coisa pior. Exatamente. É, porque nessa situação ali, se o policial vê que pode abater, ele abate. Ele pau. Principalmente lá pra cima. CPF cancelado. Aqui no Brasil, como é que o povo fica conversando com o bandido? Ele dá ali e mata o piano uma vez. É verdade. Acabou? Resolve. Mas então, ó, tem que tomar cuidado aí. Não faça. Por isso, peça outro tratamento. É, gente. Isso, vai no outro. Sim. Tá bom. As pessoas são muito radicais hoje em dia. Exatamente. Ou, se você achou caro, faça você, vê se é fácil. Entendeu? Porque também é um trabalho de vida, não é fácil fazer aquilo lá. Sim. O cara fica, ah, é só fazer, então vai lá e faça. Vai te almoçar. Eu gostei dessa daí, eu gostei. Vai lá e faça mesmo. Se você não gostou, faça melhor então. Receba. Exatamente. Eu gosto, eu sou dessa filosofia. Coitado, cara, o orçamento dele é esse, é. Se não gostou, faça. Faça melhor. Ah, relaxa. Tô bravo hoje. Hoje eu tô. Não, mas não é isso aí. Ei, vocês estão revoltados, vocês hoje eu tô vendo, tô olhando que o Rafael virou tribuna mesmo. Eu vou acalmar segunda-feira, pessoal de casa, desde que eu sou hoje, eu sou aluno. É que falou de trânsito, já falou do Citroën, já falou que era francês, outro com o tiro na cabeça. Ah, o programa é o desabafo do Rafael. Eu vou deixar, eu vi, ó, vai ser a semana inteira, você vai ver. Vai ser a semana inteira. Sexta-feira, vai lá. Vai ser até sexta-feira. Aproveita, aproveita, hoje é o dia. Toda, vamos sortar. Foi isso, sortar os cabelos. Eu gostei dessa ideia. Pessoal, semana que vem não, gente, é amanhã. Então, tchau. E o Rafael vai ser o mesmo.